Olá, alunos, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma das nossas videoaulas. Prontos para mais uma reflexão virtual? Muito bem. Nessa etapa, vamos tratar sobre o comportamento do consumidor. Veremos que é semelhante ao observado fora da internet, ou seja, o modelo de decisão é baseado em estímulos e influenciado por características pessoais. Temos ainda um componente significativo controlado pela empresa vendedora, que inclui a logística, a tecnologia empregada e o atendimento ao cliente. Em processo de decisão do consumidor, percebemos as estratégias de marketing para tomada de decisão do consumidor online, utilizando os agentes inteligentes para automatizar algumas das atividades de cada etapa do processo de compra. Uma outra etapa, marketing 1 a 1 e personalização do CE. O CE oferece algo impossível de ser alcançado em outros sistemas de marketing. Trata da customização do produto, do serviço personalizado e da interatividade. A personalização online permite aos clientes configurarem os produtos e serviços que desejam. A personalização também pode ser feita pela compatibilidade, me perdoem, entre produtos e perfis dos clientes. Veremos ainda como é possível a fidelização do cliente e loyalties. A confiança é um fator crítico de sucesso que precisa ser cultivado, pois os clientes podem trocar facilmente sua fidelidade online. Esses são os tópicos do primeiro módulo. Bom, queridos alunos, é sempre um grande prazer. Nós, por enquanto, ficamos por aqui, mas nos vemos em muito breve. É sempre um prazer. Um abraço. Até mais.